Fala aí, rapaziada, Linker na área, trazendo mais um videozinho pra vocês e mais um aí pro nosso canal. A voz tá razoável e a água não tá aqui, então talvez eu tenha que sair correndo pra tomar uma aguinha pra dar um grau na voz. Cara, esse vídeo aqui de agora, então, é pra gente falar um pouquinho de algumas coisas que tá acontecendo aqui no FIFA, algumas teorias que vocês estão criando e me perguntaram e tudo mais. Então a gente vai falar sobre manipulação de mercado. A gente vai falar de injeção de cartas na hora dos DMEs. E a gente vai falar também sobre uma outra coisa aí, que é sobre a EA não tá conseguindo remover o bug e tentar tampa, está tentando, né, apagar um pouquinho do fogo aí com a chegada do DME de ligas. Então a gente vai falar sobre esses três assuntos. Eu vou começar a falar hoje, logo então, sobre essa parada dos DMEs de ligas. Pra quem acompanhou o canal, eu cheguei a fazer um vídeo porque o pessoal lá da EA chegou realmente a falar que não ia ter mais DME de liga. Muita gente falou nas redes sociais, falou que os DMEs de liga tinham acabado e tudo mais. E a gente foi surpresa aqui nessa semana com o DME de liga, né, mano? Então, o que significa que a gente vai ter de mais ligas? Isso deu uma alavancada no mercado de jogadores da Bundesliga, sim, foi interessante. Para a Liga da Bundesliga, porque a Liga da Bundesliga é uma das únicas que tá em alta, tá? Por causa, logicamente, desse DME. Então, assim, cara, eu acho que a EA realmente tinha a proposta de acabar, porque isso aqui facilita muito a trade. E uma coisa que eles querem é dificultar ao máximo acabar com a trade da forma mais rápida possível, né? Então, assim, cara, eu acho que eles mandaram isso aqui, esse DME de Liga, para tentar atrair novamente um pouco de gente para o jogo, porque aí com um mês, fez um mês agora dia 19, né, do lançamento do Early Access, amanhã faz um mês que o jogo saiu, é isso mesmo, né? Amanhã faz um mês que o jogo saiu. E cara, já muita gente tinha largado de jogar, mano, muita gente tinha largado de jogar. A gente pode ter uma noção aqui pelo mercado de transferência. Normalmente esse mercado de transferência aqui fica 7 milhões, 8 milhões, 9 milhões. E hoje tá 6. Eu já vi dia aqui de estar 3 milhões antes mesmo do DME de liga. Então isso indica que com a chegada do DME de liga, a EA atraiu novamente alguns jogadores, né, pro game, porque eu tô ligado que muita gente se distrai fazendo DME, gosta de fazer DME, gosta de fazer trade. É uma coisa que o jogo nos permitiu, uma coisa que a gente passou a gostar. E farmar, fazer farming, fazer trade, abrir pack sem ter que gastar com FIFA Points, né? É uma coisa aí que nem sei por que eu fiz isso. É uma coisa que a EA aí nos proporcionou. A gente curtiu, adotamos a ideia e começamos a curtir, né? E assim, eu vejo que a galera não tá gostando muito desses objetivos de temporada. Porque tem que fazer uns negócios muito chato, cara. Assim, se fosse jogar, fazer coisa, gol com Premier League, ok. Mas ter que dar passe com cara prata, mano. Tipo, isso não faz sentido algum, saca? Fazer gol com jogador prata não faz sentido algum. Se fosse, por exemplo, o time inteiro prata, talvez fizesse, mas mesmo assim não faz. Então é isso. Eu acho que a EA acertou demais nos DMEs. E acertou de menos aqui nos objetivos de temporada. Tanto é que eles estão querendo fazer a gente esquecer aqui os DMEs, mandando esses DME horroroso, né? Vou mostrar para vocês aqui. Tá até trancado porque eu ainda não fiz DME direito aqui. Mandando esses DME horroroso, esse Draxler aqui, por exemplo, que não vai dar pra gente abrir porque eu ainda não fiz. Cara, não tem condição algum Draxler 86 valer 200 mil coins, mano. Então, sim, eu tô vendo que eles estão tentando fazer com que a gente desanime dos DMEs. Falar, ah, DME não vira mais não, cara, enjoei de DME. Mas não é assim, a gente sente falta. Eu vejo pessoal comentando no meu Instagram, aqui nos comentários do YouTube. Então, assim, eu acho que a EA tentou dar uma tampada no sol aí com a peneira, como diziam os antigos, mandando o DME da Bundesliga. Por quê? Porque dá uma valorizada no mercado, o pessoal vai conseguir fazer alguma coisinha. Mas não é a mesma coisa como se mandasse um DME aqui, por exemplo. Esse Draxler aqui, se manda ele valendo ali umas 50, 60 mil coins, 80 mil coins no máximo, seria um DME que a galera faria. Era um DME que sairia esse valor lá no FIFA 19, né, rapaziada? E aqui no FIFA 20 o cara custa 200 mil coins. Praticamente ninguém deve ter feito isso aqui. Acho que ninguém fez, pra falar a verdade.
Então, assim, eu tô vendo que eles estão tentando dar uma dificultada, mandando jogadores ruins em DMEs, e esse era o primeiro objetivo que eu queria falar com vocês. Que por não conseguir arrumar o bug, pode ser que não tenha nada a ver, mas pra não conseguir arrumar o bug lá do glitch e tudo mais, e o pessoal tá começando a largar o jogo, eles tentaram, assim, numa tentativa, ó a redundância, desesperada, meio que desesperada, mandar o DME de liga pra atrair o pessoal de volta pro jogo. E eu vejo que mais ou menos que deu certo, afinal de contas, depois disso, o mercado de transferências aqui, pelo menos em números, deu uma elevada. Mas o mercado ainda continua muito baixo. Isso não é interessante só pra gente que faz trade, mas também não é interessante de forma alguma pra EA, porque ninguém vai abrir pacote pra tirar um cara 84, que já não é tão fácil pra valer 1.000 coins, né, 1.500 coins. Então isso aí também não é interessante pra eles, eles vão ter que rever isso aí. Então beleza, a gente já falou aqui sobre a tentativa deles com o DME. Uma outra coisa agora que eu quero falar com vocês é sobre a seleção da semana, galera. Vamos lá na seleção da semana. Que tem gente que tá falando que a EA tá injetando carta no mercado, mano. Injetando carta no mercado. Por quê? Todo mundo sabe que quando um jogador sai no mercado, sai na seleção da semana, a cartinha ouro desse jogador, ela para de sair em pacote, né? Eu tô vendo muita gente me reclamando que a 3 de seleção da semana não é mais a mesma coisa como no FIFA 19. Já vou aproveitar essa deixa pra falar que você que tava acostumado a fazer coins muito fácil no FIFA 19, de uma maneira muito eficiente, cara, no FIFA 20 não vai ser mais tão fácil assim. Então, queria falar pra vocês que realmente não desanimem, realmente vai ser mais difícil, a caminhada vai ser mais árdua, mas não é impossível, galera, não é impossível. A gente tá lucrando, eu tô lucrando, o pessoal do grupo de 3 tá lucrando, inclusive se você quiser fazer parte, o link vai estar aí na descrição. Mas não é mais aquele lucro assim insano, louco. Então pra você fazer mais como você fazia no FIFA 19, você vai ter que gastar mais tempo, você vai ter que fazer mais tempo, você vai ter que dedicar mais o seu tempo. Porque não é mais a mesma coisa, a valorização dos jogadores não é mais a mesma. De valorizar 3, 4, 5 mil numa carta que você investia numa época atrás. Agora valoriza 1.000, 1.500, então vocês estão vendo que tá pelo menos umas 2, 3 vezes mais difícil de lucrar, não em relação à dificuldade de lucro, e sim à valorização das cartas. Então essa aí é uma coisa que eu queria passar para vocês antes. Vamos mudar lá para o Futibin agora, que eu vou dar o exemplo para vocês do Di Maria, para que vocês entendam mais ou menos do que eu tô falando, tá? Ó, a gente já tá aqui no Futibin, e vamos aqui no Di Maria, pra vocês verem o que que tá acontecendo com a carta dele, galera. Olha só, hoje aqui tá 11.700 mil coins. Vamos ter que mudar de plataforma, porque eu esqueci que aqui nessa bagaça não mostra aqui o gráfico diário. Vamos mudar. Pronto, já mudamos, tamo aqui. E vamos dar uma decidinha aqui. Eu vou tirar aqui o PC e o Xbox pra gente focar só no PlayStation 4, tá? Na segunda-feira, dia que foi segunda-feira aqui, sexta, sábado, domingo, segunda-feira, esse jogador, ele tava 14 mil coins, certo? Na terça-feira ele tava 14 mil coins também. Na quarta-feira 13, na quinta-feira 12 e na sexta-feira 12. Então, tipo assim, a única explicação que eu vejo, na verdade são duas, né? Desse jogador ter desvalorizado, vamos falar de novo aqui para vocês entenderem. Ele tá na seleção da semana, tá? Então, a carta ouro dele não sai em pacote, galera. Não sai em pacote. Então, por isso que o pessoal tá falando. Que a EA tá injetando carta no mercado. Porque se ele não sai em pacote, por que que a carta ouro dele tá desvalorizando? Tipo assim, qual o sentido da carta ouro dele desvalorizar? Eu não sei se essa carta aqui da Champions sai em pacote. Eu não sei se a carta da Champions sai em pacote quando o jogador sai na seleção da semana. Eu acho que não também. Tanto é que o Di Maria aqui da Champions tá 36 mil coins. Eu acho que não sai, tá? Também. Então, assim, a minha explicação seria, se tivesse acabado o evento, esse jogador iria valorizar de forma normal, como acontece toda semana. Eu acho que a EA não tá injetando carta no mercado, até mesmo porque seria coisa até demais, até pra EA seria demais. Então eu acho que realmente desvalorizou, porque o pessoal viu que ia ter ali uma nova seleção da semana e começou a vender os jogadores de novo, aquele Panic Sell pra abrir pacote, pra fazer essas paradas aí, por causa dessa nova seleção de 10 jogadores do Ultimate Screen. Então acho que foi isso que aconteceu, a galera começou a vender e como começou a ter mais jogador
no mercado, ele começou a desvalorizar. Lembrando que quando você investe na seleção da semana, você tem até na outra quarta-feira para vender. Então eu não sei se esse jogador ainda valoriza até quarta, né? Para quem investiu nele, cara, o prejuízo já tá aí. Você pode segurar ainda domingo, segunda e terça, até quarta ali. Você tem 4 dias ainda pro Di Maria tá dando aí uma pequena valorizada. Não sei se vai acontecer essa valorização, justamente por isso que eu falei para vocês. Mas eu acho que a EA não tá injetando carta no mercado. Eu acho que realmente desvalorizou aí por esse motivo, né? Do pessoal tinha ele no time, começou a vender e acabou tendo jogador demais. Para finalizar o vídeo, mais uma teoria de vocês, que é baseado nos grandes confrontos. Os grandes confrontos não estão mais valorizando da mesma forma que era no FIFA 19. Por quê? Porque a EA contratou o cara lá do Foot Economist, né? E eu tô parecendo o Edward agora, porque a tela ficou toda branca e simplesmente não carrega. E cara, o cara saca muito, saca de DME, tem acertado aí em muitas coisas em favor da EA e não ao nosso favor, né? E assim, eu acho que os requisitos que estão sendo solicitados nos grandes confrontos não estão sendo suficientes para valorizar esses jogadores. E como a gente está recebendo uma quantia de jogadores muito grande no mercado, a gente tem tanto jogador no mercado que não está sendo suficiente também para valorizar esses jogadores em questão. Então essa é a minha primeira teoria. A segunda teoria é que a trade se popularizou demais. Então no FIFA 19, a gente tinha menos pessoas que faziam trade do que no FIFA 20, e assim vai ser consecutivamente. Então cada vez mais a gente vai ter mais pessoas que fazem trade. E o que que acontece? Na hora que sai um DME desse aqui, o pessoal tá falando que a EA tá injetando cartas desses times no mercado. Por exemplo, saiu o DME aqui, Roma e Milan, um DME que pra mim era pra ter dado um lucro legal, Paris Saint-Germain e Olympique de Marseille, porque pede um do Paris, pede um do Olympique de Marseille e uma classificação geral 80. A galera do grupo conseguiu lucrar com esse DME, tinha um cara lá que tava segurando uns paiê e ele conseguiu lucrar, mas tem que ser um negócio que você vende ali muito rápido. Mas normalmente o ideal tá sendo vender ali na especulação ou listar de uma maneira antecipada, de jeito que os seus jogadores saiam ali no leilão e compre já, praticamente uns 10 minutos depois que sair o DME, você vai conseguir lucrar. Agora, se você esperar sair o DME para depois vender, não tá dando lucro. Por quê? Ou porque a EA tá injetando carta no mercado, eu quero que vocês deixem nos comentários. Ou porque muita gente tá fazendo trade, e quando sai aqui o cara fala, pô, acertei Paris Saint-Germain e Olympique de Marseille. O cara vê lá mais ou menos assim, fala, vou listar tanto. E sai listando a rodo, se o cara investiu 100. Vamos falar que a gente tem 1000 pessoas que investiram nisso aqui. O cara investiu 100. 100 vezes 1000 já dá o quê? 10 mil, né? 10 mil mesmo? É isso mesmo? É isso mesmo? Acho que é, né? 10 mil então, e o cara vai listar todo mundo de uma vezada, vai ter 10 mil cartas de uma vez do Paris Saint-Germain e do Olympique de Marseille. Então por isso, pode ser que não tá valorizando. Por quê? Porque tem muita carta, quando tem muito produto, né, quando tem muita carta e a demanda não consegue consumir tudo aquilo de forma tão rápida, a tendência é realmente que o preço caia. Então por isso, essa é a minha segunda teoria de não tá valorizando aí os jogadores dos grandes confrontos. E a terceira teoria é que ele tá pedindo coisas aqui pelos estudos dele lá na EA, né? Que ele sabe que pode pedir isso que não vai elevar de tal forma que faça uma mudança drástica aí no mercado de transferência. Então assim, para quem gosta de investir nos grandes confrontos, ainda dá lucro, mas é bom investir e vender dessa forma que eu falei, né? Na especulação, ou até mesmo ali listar antes, tipo 1:15, para quando for 2:15 os seus jogadores estejam chegando ali para o pessoal comprar. Listar ali tipo 1:05 para realmente o pessoal pegar na hora ali e já tentar comprar os seus jogadores. Porque no iniciozinho assim, tem um hypezinho, mas logo acaba, provavelmente por uma dessas três, desses três motivos que eu acabei falando aí para vocês. E o Joveral maior, como é o caso aqui do Draxler, vamos falar do Draxler de novo, né? Não valoriza porque ninguém faz, mano. Olha aqui, agora ele tá mais barato ainda, 200 mil coins. Ninguém faz. Eu não tenho coragem de pagar nem 100 mil num cara desse. Então eles estão mandando jogadores ruins, com requisitos muito altos para o pessoal realmente não fazer os DMEs. O único que a EA acertou aqui, na minha opinião, que vale a pena fazer aqui, é o Osimhen, que sai aqui 11k, olha aí, 11k tá saindo o Osimhen, mano. Eu vou até fazer esse cara pra ser reserva lá do meu time.
bom super sub, 10k. E também eles acertaram lá no DME do Hulk. O Hulk também era um jogador interessante para se fazer. Por 160 mil coins, se eu não me engano, era um jogador legal de se fazer. Então eu acho que a EA, provavelmente pro FIFA 22, FIFA 21 na verdade, a gente tá no FIFA 20, vai tentar acabar cada vez mais com os DMEs, porque estão dando pacote de graça. Se acontecer como tá acontecendo, eu acho que muita gente não tá aprovando esse método aí de objetivo de temporada. Talvez eles pensem em alguma coisa nova. Galera, eu vou ficando por aqui então, a voz já tá acabando, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Foi bom aí esse vídeo, tipo um podcast, explicando aí algumas coisas que tá acontecendo, é um tipo de vídeo que eu pretendo trazer cada vez mais. E deixa o like aí então, fechou? Vamos estabelecer uma metinha de 500 likes, sei que vocês são fodas demais, e a gente traz mais notícias e mais conversas aqui sobre o mundo do FIFA, sobre o mundo de trade, de DME e tudo mais. Aquele abraço, boa sorte na Weekend League, um excelente final de semana, aquele abraço de novo, né? O cara gosta de abraçar. É nóis e eu fui.